Vamos agora aos Estados Unidos, porque o presidente Donald Trump e o secretário de Estado Mike Pompeo voltaram a culpar a China pela crise do coronavírus. Boa noite, Heloísa Vilela. O que, que o presidente disse dessa vez? Boa noite, Janine. Trump usou as redes sociais para acusar a China de ter sido incompetente e de, com isso, ter provocado um massacre global. Na mesma linha, o secretário de Estado, Mike Pompeo, disse, com ironia, que quer ver a China cumprir a promessa que fez essa semana de doar o equivalente a 11 bilhões e 500 milhões de reais para a Organização Mundial de Saúde. O secretário acrescentou ainda que a quantia não é nada se for comparada ao custo que a China impôs ao mundo com a pandemia. O governo americano anunciou hoje mais uma ajuda financeira ao Brasil para conter os impactos do coronavírus. Serão quase 15 milhões de reais para comunidades da Amazônia e para refugiados. Esse é o terceiro pacote de ajuda financeira ao Brasil anunciado no último mês, num total de 37 milhões de reais. E aqui nos Estados Unidos, o Centro de Controle de Doenças disse hoje que o coronavírus não se espalha facilmente quando está depositado na superfície dos objetos. Vamos ver na reportagem. O risco de pegar o vírus ao tocar em uma superfície infectada não é tão grande como se imaginava, segundo o CDC. A agência reforçou que a principal forma de contágio da Covid-19 é pelo ar, mas destacou a importância de lavar as mãos, do uso de álcool gel e da limpeza de mesas, cadeiras e maçanetas. Isso principalmente na reabertura de escolas, comércio e transportes. A instituição divulgou hoje um relatório de 60 páginas com recomendações para a retomada das atividades no país. Os 50 estados americanos já afrouxaram de alguma maneira as medidas de isolamento social. Mas assim como cada um adotou a quarentena de forma em momentos diferentes, agora também as regras e cronogramas variam. O guia diz que no metrô, por exemplo, os passageiros terão que manter distância uns dos outros. Mas em Nova York, onde essa é a realidade diária dos carros e estações, ninguém faz ideia de como manter a norma. Da mesma forma, as escolas já pensam em criar turnos e dividir os alunos para não juntar muita gente quando reabrirem. Não vai ser fácil fazer os alunos usarem máscara o tempo todo e manterem as mãos limpas.